Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo Jorge. Bem, pessoal, hoje tenho comigo um carro muito especial, num sítio muito especial. Estamos aqui na zona de Folques, Arganil, onde eu gosto de gravar imenso, já sabem. Uma zona que de facto fez parte da minha infância e que hoje continua também, inevitavelmente, a fazer parte do meu dia-a-dia. O carro que está aí embaixo é nada mais, nada menos do que o novíssimo Range Rover Sport. O Range Rover Sport, pá, para mim, sempre foi um dos mais interessantes da gama, na medida em que tinha já um aspecto um bocadinho mais dinâmico, um bocadinho mais desportivo, e mesmo a nível de performance notava-se também isso, mantendo sempre os atributos fantásticos que caracterizam qualquer Range Rover, para fora de estrada. Este aqui é a nova geração. E para quem já ouviu falar dos atuais modelos da Range Rover, sabe que não começou com este, começou com o novo Vodge, o Range Rover grandalhão. Eu conto também, quero muito trazer um desse ao canal, ok? Vamos ver se consigo, talvez para breve, porque esse até foi apresentado antes deste. E, enfim, uns meses depois, a Range Rover apresentou o Sport. Continuamos a ter o Velar, continuamos a ter outros, também já vos trouxe da Land Rover o Defender. Continuamos a ter o Evoque, enfim, tudo agora com plugins e tal, pronto, são os novos tempos, também já chegou aqui e há algum tempo. Pá, mas eu devo-vos dizer que quando saiu o Vodge eu fiquei muito impressionado. Aliás, para quem me segue e se não me seguem, aproveitem-me para fazer agora, Instagram, Facebook, subscrevam o canal para não perderem nada. Quando saiu o Vodge eu estive numa apresentação cá nacional, pá, mostrei-vos os carros nas stories, ainda não consegui trazer nenhum porque de facto não existem carros, está muito complicado. Mas o carro está incrível, principalmente surpreendeu-me muito atrás no Vodge, porque a filosofia de design mudou completamente. Eu não estava à espera que talvez a Range Rover, que pá, acaba por ser uma marca um bocadinho conservadora, não é? Estamos a ver a ousar a arrojar muito. Eu notei muito isso no Velar, sim, mas de facto o Vodge atrás com as óticas, brutal. Logo a seguir, a Range Rover lança este, o novo Sport, incrível mesmo. Acho o design brutal. Pá, claro que não mudou assim tanto, claro que tem que ser identificado como um Range Rover e é. Principalmente na dianteira, eu acho que onde eles estão a arrojar mais e a ousar mais é aqui atrás. Já vos vou mostrar. E este está belíssimo. Eu acho este carro de facto brutal, com um aspecto super dinâmico, muita presença, muito desportivo mesmo. Está lindo. Só quando este saiu, automaticamente se tornou num dos meus preferidos de sempre. E isso anda a acontecer. Aconteceu com o Velar, agora com este Sport. Também gosto muito do Vodge, como vos disse. Pá, nem sei. Eu aqui, pá, há muita coisa para dizer sobre este carro, muita coisa, porque lá está, isto é um produto novo, é tudo novo, diferente para o anterior, que eu também cheguei a trazer ao canal o plugin, é verdade, vão lá ver. Temos também, em termos de bloco, sistema, está tudo diferente. Vamos tentar resumir para não fazer aumentar muito o vídeo, ok? Vamos tentar simplificar isto aqui ao máximo. Agora vou-vos mostrar naturalmente o carro um bocadinho por fora, o design, falar já de algumas especificações, depois vamos dar aqui uma voltinha. Nestas estradas fantásticas de serra, pá, eu gostava muito de fazer naturalmente um episódio off-road, porque é para isso que estes carros foram feitos. Ainda que tenha aqui uma Jante 22, é para isso que estes carros foram feitos. Tem uma série de modos para fora de estrada, uma série de invenções já, as câmaras lá para baixo para vermos o que é que está a acontecer, que também pode ser utilizada em estrada, mas faz mais sentido off-road por causa das pedras, troncos e tal, isso tudo, e a água. Mas de facto, não vamos conseguir fazer isso hoje, mas eu espero e talvez. Seja possível no futuro eu ter a oportunidade de fazer aqui um off-road agressivo, porque aqui temos estradas incríveis, com lagos, riachos, com um menino destes. Parece que custa, não é? Levar um carro de mais de 120, 130, 140 mil euros para fora de estrada, mas é para isso que eles foram feitos. Portanto, talvez ainda vos consiga mostrar isso. Hoje não vamos ter isso, vamos ter mais em estrada, porque em todo o caso é o Sport e este Sport é muito competente em estrada. Pronto, então vamos já simplificar isto. Este Range Rover Sport, à semelhança também da gama da Range Rover, tem algumas versões de equipamento: S, SE, HSE, Dynamic, Autobiography, First Edition. Este aqui já é uma versão das mais equipadas. O First Edition, por norma, é o First Edition, portanto é o que sai primeiro, vem com tudo e tal. Isto é um HSE, portanto já tem uma série de equipamento. Posso já indicar os preços. De base, porque vocês ainda não sabem qual é que eu tenho aqui, mas eu posso vos dizer: é um plug-in. Temos três motorizações para já. Às motorizações já lá vamos, mas este é o plug-in base, ou seja, o P440E. Este de base começa à volta dos 126 mil euros. A unidade que eu tenho aqui de PVP já passa aos 140 mil. Já temos um ou outro opcional, sendo que este carro, por ser precisamente o HSE, já traz muita coisa de base, mas pronto,
não vos está a surpreender o preço, como é evidente, a mim também não. Pá, é uma larvidade, mas também qualquer X5, ainda que esteja talvez um bocadinho mais barato, neste caso seria o X5 45E, o GLE também tem, a própria Porsche com o Cayenne, portanto qualquer concorrente bem equipado, os preços vão atingir no fundo esses patamares, portanto não é nada que me surpreenda. Ainda que aqui eu quase que olho e parece que sentimos um bocadinho mais de exclusividade, não é? A Range Rover é um pouco isso. Design, gosto muito aqui em cima do capô, este elemento a preto está fechado. Ainda não temos SVR, não sei se vamos ter, mas depois provavelmente o SVR isto aqui fica aberto, o anterior era assim, pá, gosto, é majestoso. Ainda tem este aspecto quadradão, mas eu acho que ao longo do tempo está a ficar um bocadinho mais aerodinâmico, um bocadinho mais arredondado, parece-me, gosto disso. Grupo óptico, tudo LED, full LED incrível a assinatura, mais fininho, também está a ficar mais fininho, a acompanhar o que é a tendência talvez de mercado, com a grelha aqui integrada, tudo a preto. Isto que vocês estão aqui a ver a preto faz parte de um pack Night, tipo pack Night como há na Mercedes ou na BMW, que é caríssimo, isto é caríssimo, só ter todas estas coisas em preto. Pá, eu gosto, fica mais agressivo, mas confesso também gosto de ver os cromados porque dá mais contraste. Deixem-me saber o que é que preferem, mas é sem dúvida uma frente bem majestosa, bem imponente. Aqui, enfim, é o para-choque, um bocadinho mais simples, tudo com estes contrastes sempre a preto, temos câmaras aqui, radares para cruise control adaptativo, aqui mais câmaras, este carro está recheado de câmaras, como podem calcular, é uma coisa doida. Mesmo a andar vai sempre a mostrar. Pá, é brutal, super, super majestosa. A cor talvez não o favoreça assim tanto, não, este carro tem cores que eu gosto, tipo encarnados, bonitos, uns beges, mas encaixa bem. Agora, o que é uma das coisas que eu gosto mais no exterior nesta unidade, as jantes, brutais, porque é neste gunmetal matte, é incrível, 22 polegadas, percebam, 22 polegadas, ainda temos algum pneu, isto são pneus Pirelli, pá, só o pneuzão disto para montar estas jantes de 22 polegadas, e vocês imaginam, pá, isto fora de estrada, mas é... Mas é assim, eles foram feitos para isso. Se calhar estas não são naturalmente as jantes mais indicadas para isso, mas são bem vistosas. Vejam o tamanho da janta ao pé dela. Pá, é de facto incrível. A suspensão pneumática, isso já sabemos. Deste lado, acho que é deste lado é o combustível, exato, não abre. Se vocês conseguem perceber onde é que está a tampa do combustível num plug-in por fora, se clicarem ela não abrir, a que não abre, por norma é sempre a da gasolina, a do elétrico abre sempre. Portanto, aqui temos a gasolina. Os puxadores são os puxadores pop-up, já sabemos, com Kill Century. Vocês clicam, isto sai para fora, é só puxar. Neste caso, e temos também o mecanismo do Suga. Pronto, muito comum. Vidros escurecidos, pá, super majestoso. Com todo este painel. Aliás, este carro tem as duas cores contrastantes, exatamente. Tem o Chadilha em preto, a apanhar o pilar A, o B, o C e todo este painel aqui em preto. Pá, é só lindo mesmo. Passando aqui à traseira. É que este carro, eu acho, está mesmo muito bem conseguido. Este Range Rover Sport, esta traseira, pá, fenomenal mesmo. Aqui, só esta stripe, esta linha a preto, a dizer Range Rover, aqui integrado com o grupo óptico logo. O grupo óptico em LED, tudo slim, gosto deste efeito aqui lateral, os piscas são sensitivos, muito também comum hoje em dia. Pá, é incrível, está só incrível. Esta zona é o mais semelhante ao anterior Sport, com o limpa-vidas está aqui escondido. Isto é uma belíssima solução para esconder e não termos aqui o trambolho, não é? Ficar tudo mais clean. O limpa-vidro está aqui, ok? A escova, portanto nós assim não o vemos. É de facto fantástico. Temos câmaras, a câmara com esguicho, ok? Temos lá dentro um botãozinho para mandar a água mesmo, isto hoje em dia também é muito comum. Principalmente para a traseira faz também muito sentido. Para a frente também, mas eu creio que talvez a traseira ainda mais, quando de facto metemos a marcha atrás. Tudo o resto do design é de facto muito, muito simples. Aqui só designação Sport, já nem temos o P. No anterior era o 400, agora neste caso seria o P440E, mas não temos, só temos mesmo Range Rover, Sport, está bom, tudo a preto, aqui o logo e depois então esta zona muito, mas muito pronunciada. Vejam o tamanho aqui da zona final com o difusor e as saídas de escape. Pá, eu acho que está fantástico. As saídas de escape, elas são verdadeiras mesmo, eu não estou a ver o tubo, isto são mesmo saídas verdadeiras, parecem-me, honestamente. Exatamente, são mesmo duas saídas verdadeiras, gigante, majestosa, complementam aqui a traseira. Animal este carro, mala elétrica. E agora, uma coisa que eu gostei muito, deixem-me ver aqui como é que funciona a chapeleira. Oi, calma, é um carril, ok, ela vai. Isto parece que é elétrico, mas não. Aqui houve uma coisa que eu gostei de facto bastante, que é, não há diferenciação entre, por exemplo, o diesel que ainda temos, sim, ou plug-ins, porque por norma os plug-ins com baterias e motores costuma roubar algum espaço, aqui não, é sempre 647 litros. Pá, que fantástico, ele tem cerca de 4,95 m de comprimento, é gigante, tudo aqui é uma larvidade, lógico, mas de facto, enfim, é uma belíssima mala, tudo aqui à face, podem levantar este, isto é muito típico, criar aquelas divisões, vejam isto, tudo com uma qualidade gigante, é brutal isto,
aqui ainda podem... Ah, calma, que isto tem para aqui alguma coisa, pessoal. Calma, eu vou descobrir. Ia bem. Vejam, o espaço de arrumação aqui com os kits para o pneu. Ia bem. A estrutura disto tudo é sólido, muito sólido mesmo. E agora como é que isto se fecha? Calma. Ah, é assim. Pronto. Nós descobrimos tudo ao mesmo tempo, pessoal. Enfim, não temos mais nada, só que os cabos para carregar, portanto podem colocá-los aqui ou se com jeitinho arrumar aqui por baixo. Ainda aqui um cabide, sim. Ah, e então isto aqui é interessante, calma, porque antes de vos mostrar isto tenho que tirar algumas coisas, mas isto também, isto deve ser elétrico, podemos operar isto tudo elétrico. Bem, eu estava aqui a olhar, já percebi, isto é muito simples, temos botão para baixar o carro, é o típico quando temos a suspensão pneumática para ser mais acessível, como podem calcular este carro é bem alto, para carregar alguma coisa, e depois temos os botões para baixar os bancos, neste caso 2/3, eu vou rebater aqui o do lado direito, vejam, elétrico, é só pressionar e ele vai. Ah, pronto, isto aqui também é uma coisa muito semelhante à concorrência, estou-me a lembrar ainda agora, trouxe um GLS, GLE, em breve vou trazer outro GLE, subscrevam o canal se não querem perder isso, e também tem os botões também para a bola do gancho de reboque, tudo isso é muito típico. Vamos já agora testar o Child Safety, a ver como é que isto funciona, se está bom, se está mal, como é que está. Ah, top. Não ofereceu resistência nenhuma, parou logo, depois chove. Like it! Vamos ver agora aqui o espaço atrás, pessoal. Pronto, e mais uma vez eu reforço. Aqui, isto é muito alto mesmo, não temos os estribos. Eu sei que acho que é no Vouch. Aquilo é uma plataforma que sai para nós pisarmos. Porque, por exemplo, estou-me a lembrar no GLE, acho no Xixing, aquilo não tem assim grande estribo. Aqui, volto a reforçar, quem quiser agora ficar a conhecer tudo sobre a concorrência, já trouxe Xixing, GLE, tudo e mais alguma coisa. Audi, por acaso, não sei se Q8 ou Q7, não. Mas pronto. Agora, o Xixing e o GLE vão receber facelifts, depois se tiver a oportunidade trago, mas vão comparar tudo porque é aí que vocês depois conseguem ver as medidas, comparar todas essas coisas. Bem, 1,76m é o que eu tenho, pernas, gigante. Ah, e aproveitem para comparar também com o anterior Sport, se quiserem, está no canal. Muito espaço de pernas, em cima da minha cabeça, ainda tenho isto, considerando que temos chadilho para abrir panorâmica, gigante. Pronto, escusado será dizer que vou naturalmente à vontade. Aqui... Isto aqui, eu não sei se é pele, a Range Rover hoje em dia está a utilizar, não é só a Range Rover, eu expliquei-vos também na BMW, as marcas começam a utilizar uns materiais mais sustentáveis, gosto muito disso, e começamos a ver coisas que talvez seriam impensáveis neste tipo de construtor. Isto aqui, dá-me a impressão que é uma espécie de material reciclado, tecido, pá, que é rijo, ok, mas é interessante ver isso, é mais eco-friendly, portanto, nota-se a preocupação da marca com isso, e no fundo, com o que está a acontecer no planeta, não é? Isso é bom. Portanto, eu não consigo dizer se isto é pele, se é imitação, há de ser, mas são tudo materiais agradáveis, ok? Aqui com o Meridian 3D Surround, pronto, são as nossas colunas, o sistema de som típico também da Jaguar, é do grupo, a JLR, mas de facto todos estes materiais aqui em baixo, tudo soft, pronto, e aqui, pois é que isto aqui não é plástico, exatamente, aqui há uma diferenciação, por exemplo, para o GLE que é plástico, o X5 eu creio que também é soft, portanto aqui temos de facto mais atenção ao detalhe e daí depois talvez alguma diferença de preço. Pá, consigo ver que os vidros são mesmo escurecidos. Ainda podem mexer. Isto aqui creio que ainda mexe, mas ele não está a fazer nada, pessoal. Mas até melhor também não mexer muito, porque isto é britânico e é bom não mexer muito. Já está a funcionar. Vejam, é o que eu vos digo. A Range Rover é um bocadinho assim. Tem uma personalidade muito própria. Mas pronto, podem operar isto, ou então lá atrás com o botão para baixar. Pronto, isto é para se quiserem mais para a frente, mais para trás. Temos ainda aqui este mecanismo elétrico. Gosto muito do botão aqui para abrir os vidros. Pá, vale a pena perder tempo a explicar um bocadinho disto, porque isto para mim não é perder tempo. O carro tem, de facto, alguns detalhes deliciosos e é completamente novo. Aqui ainda temos saídas de ar, tomada e cá em baixo uma mesmo grande, 230 volts AC, ok? Pá, pronto, o espaço aqui para passar também é gigante e ainda podem, se quiserem, rebater o apoio de braço. Temos porta-copos adaptativo, ainda um espaço de arrumação, pá, tudo com este tipo de material fantástico e eu estava a ver, mas não temos o ski hatch, não. Isto aqui não tem ligação à moda, eles baixam só mesmo em 2/3. Vou ver para trás outra vez. Pronto. E é isto. E gosto do contraste muito giro aqui atrás. Nós temos estes dois brancos e o do meio preto. Temos um contraste entre o branco e o preto. É muito interessante isto, gosto. Vamos só ver ali à frente, antes de irmos conduzir.
Esta porta é mesmo sólida, sólida. Agora estava a olhar para as patilhas, vejam, bem mais majestosas e tem um ar mais esportivo, que parece alumínio. Isto é ótimo ao toque, é muito bom, gosto imenso disso. Bem, chegados então aqui à frente, onde conduzimos o nosso Sport. Pronto, aqui tudo o que é sistema de infotainment, quadrante, eu creio que este eu também já trouxe em alguns já da Range Rover, eu acho, e da Jaguar, eu creio. Isto é um novo sistema já, ficou muito mais interessante, tem uma série de informações, mas isso eu já vou incidir melhor, de uma forma talvez o máximo sucinta que eu conseguir quando formos conduzir. Agora, espaço, 1,76m, muito decente, adoro estas pegas, vejam isto, super majestoso. Temos também para o condutor, pá, é brutal. Como vos disse, temos o tejadilho, a cortina, abre e fecha, tudo luzes com LED. Mais uma vez os materiais semelhantes, tudo soft, o head-up display fantástico, está ali a projetar mesmo no meu ângulo, agora está-me a dar velocidade, deu os sinais de trânsito. Os materiais aqui à frente é tudo igual, mais uma vez colunas Meridian também aqui, temos sensores de algum morto, estou a olhar ali para a luzinha no espelho, pá, e gosto imenso do volante, muito mesmo. Ele até nem é assim muito, muito grande, as patilhas fantásticas, como eu vos disse, volante multifunções, aqui cruise control, aqui para controlar o quadrante, pá, e é essencialmente isto. Depois, isto aqui faz lembrar muito os carros americanos, vocês não têm noção da profundidade disto, é uma coisa louca. Dá para meter aqui uma garrafa de água daquelas mesmo grandes. É gigante isto mesmo. Muito grande, com uma luz. Tudo forrado, tudo sólido, a abrir e a fechar. Gosto desta portinha também aqui. Vejam, tudo com este material. Este aqui é interessante, o resto tem shiny black. Ele ainda tem alguns shiny blacks, por isso não gosto muito. Vê-se logo as dadas e tal, mas enfim. É assim. Temos porta-copos adaptativo aqui também. Ah, isto acabei de reparar agora, pessoal. Vocês, se deslizarem o porta-copos para trás, ainda tem mais um espaço de arrumação, como se fosse um prolongamento deste, com entradas USB, uma das mais pequenas e outra das maiores. Fantástico, fantástico de facto. O espelho retrovisor, antes que eu me esqueça, é a câmara também. Hoje em dia é muito utilizada, a Range Rover já o tinha. O primeiro que eu experimentei isso foi o Evoque, da geração atual. Mas se quiserem, clicam aqui e metem o espelho normal, podem ajustar o brilho, tudo isso. É fantástico, chega de conversa, vamos conduzir. Gosto imenso do puxador aqui também, super sólido, mesmo a Range Rover. Tudo aqui é fantástico. Quem é que não gosta de um carro destes? Sejam muito bem-vindos ao interior do nosso Sport. Agora a luz está fantástica, mas temos a chuva de volta. Bem, há aqui ainda muita coisa para focar. Às vezes é quase inevitável eu tornar algumas reviews mais longas, porque o produto é completamente novo, ou porque é completamente novo e tem muita coisa para se falar. E já sabem que eu sou muito detalhista, gosto de marcar de facto pela diferença. E vou já começar aqui por mostrar uma coisa que ainda não tinha dito. Os cintos, isto dá muito jeito à noite, e é mesmo quando nós estamos a entrar para pôr o cinto, tem uma luz à volta a circundar para perceber onde é que é o encaixe. É um detalhe super engraçado. Eu sei que a Range Rover não é a única a fazer isto, eu creio que a Audi também tinha no A8, algo do género, pá, mas é brutal. É simplesmente um detalhe inteligente, pode dar muito jeito, e eu tinha medo de me esquecer ao longo da review, portanto, fica já assinalado. Bem, agora está mesmo aqui, porta. Aqui dentro, pronto, quadrante. Isto é a digitalização completa, normal, com o head-up, com o espelho retrovisor, com tudo e mais alguma coisa, câmaras, enfim, uma série de coisas. Mas o quadrante eu adoro. Pá, o quadrante e o sistema de enfrentamento, a nitidez de tudo, tudo clear mesmo, brutal, crystal clear. Pá, este quadrante é incrível. Vocês podem optar entre a view, temos este, que nos dá, no fundo, vários... dá para controlar várias coisas, ou seja, tenho a navegação, tenho a velocidade, mantém ali o que é que ainda diz de eletricidade, combustível, e do lado esquerdo ainda uma série de informações. Neste momento tenho talvez as mais importantes, que são as autonomias. Tenho 25 km em modo 100% elétrico, neste momento, ok? Quando levantei o carro tinha cerca de 73, algo do género, portanto já gastei aqui. Utilizei maioritariamente o elétrico porque não tinha nada de gasolina. De gasolina temos 102. Os consumos estão em 11.7, que é exatamente o que ele estava a fazer quando eu o levantei, entretanto eu baixei para 11.6 a utilizar somente o elétrico, já está nos 11.7. Claro que é muito, e agora vocês perguntam, qual é o pressuposto de um plug-in a fazer mais de 10 litros? É normal quando temos um plug-in que pesa o mesmo de um bisonte africano.
não há milagres, portanto é o normal. E é um carro que lá está no modo Sport, não se esqueçam que isto são 440 cavalos, é um carro que incentiva, puxa por nós e portanto facilmente vão fazer consumos destes. Agora, eu acredito que utilizarem maioritariamente só o elétrico, e isto tem muita autonomia, não sei, se calhar só o elétrico ele consegue fazer provavelmente muitos consumos abaixo dos 10 sem grande problema. O indicado pela marca, pronto, já sabemos que é sempre ambicioso, mas isto para vos dizer que gosto mesmo muito. Também gosto quando ele fica o GPS a ocupar tudo, é só brutal, eu adoro isso, já sabem. Ou então o típico analógico em digital, contra rotações, velocímetro, pronto. Neste caso o contra rotações, bem, agora não sei absolutamente nada, vamos na fé. E aqui o contra rotações tem também a parte do híbrido plug-in, pronto, para controlar o sistema, mas adoro isso. Sistema de infoentretenimento, pronto, como eu vos disse, este já não é o primeiro que eu trago. Pá, temos mesmo muita coisa, é que é muita coisa. Vocês têm o menu principal onde fazem scroll e logo aí dá para controlar pá, o que é que estão a fazer de economia, driving style, weight sensing, wheel info para controlar o diferencial, abre, fecha, a suspensão pneumática também, air quality, weather, dá-nos a temperatura do sítio onde estamos, neste momento 14 graus, mostly sunny. Yeah, right, mostly sunny. Mostly raining, era o que devia estar aí. Depois temos a bússola também. Aqui dá-nos a indicação do carro fora de estado. Isto é muito giro, porque pronto, este aqui é o famoso Auto Rain. Pá, e até no head-up display, posso dizer, até no head-up display, isto é projetado. E vemos os ângulos de descida, de ataque, quer dizer, o ângulo de ataque, o ângulo de saída, a inclinação, para fora da água, acredito que ele também mostrasse. Tudo projetado ali no head-up display, portanto o head-up display no fundo vai mudando consoante os vários modos que vocês utilizam, é de facto fantástico. Pronto, rádio, enfim, esse é o nosso menu principal para fazer scroll. Depois tem o menu interior, isto faz lembrar um bocadinho o que a BMW tem agora com o novo iDrive 8, mas aqui é muito mais interessante os gráficos e tal, a BMW parece muito mais confuso. Aqui temos muita coisa também, mas eu creio que está bem organizada, grande e interessante, honestamente, pá, desde a navegação, os bancos, a clima, portanto entram, mexem tudo, ar-condicionado automático, uma série de coisas, Android Auto, Apple CarPlay, dá para partilhar com o telefone, também com o Bluetooth, e depois tudo o que diz respeito à parte de tração integral, Low Traction, 4x4i, pá, uma série de gráficos, os gráficos do carro são uma coisa soberba, incrível, o que ele está a mostrar tudo, as câmaras a controlarem isso tudo, como vos disse, este carro tem uma câmara colocada por baixo, quer dizer, mostra no fundo do chassi o que é que está a acontecer aqui por baixo de nós, para nós percebermos, faz mais sentido, como vos disse, fora de estrada, em estrada não faz assim tanto, e dá para controlarem as câmaras tudo isso em movimento, enquanto estamos a andar, aqueles fake drones, os 3D, é brutal a qualidade disto tudo, nós, literalmente vocês olham para cada painel do carro, vem uma câmara, lá em cima também, na nossa barbatana, que são duas, pá, é brutal. Temos também o Vehicle Dimensions, ele dá-nos as dimensões do carro, temos o modo EV, para controlar o que é que está a acontecer, vejam, e agora aqui, percebemos o que é que está a acontecer, está a transferir as rodas de ambas para ir recarregando as nossas baterias que estão no piso do carro, sempre para baixar o centro de gravidade, é o normal, ok? Assim que eu dou um toque no acelerador, estou logo a sentir o acelerador a mandar para as rodas, para ambas, e assim que eu acelerar mais, que vou fazer agora, ativa o modo térmico, fica o amarelo e cá está, já lá vamos. E portanto, vemos o gráfico, lá está, é o nosso gráfico de plug-in típico, ou então para controlar só o EV, e o save para guardar para mais tarde, este é brutal. Digo-vos, a nitidez de tudo isto é simplesmente incrível. Controlam as cargas, bateria, pronto, e dá-nos também as autonomias. Aqui lá está, Reserve Current Charge. Pronto, vou meter aqui para ele guardar, creio que será isto. Portanto, basicamente, vocês perdem-se nestes menus. A navegação é só brutal, o satélite faz numerar a Tesla. Vejam-me isto. Pronto, às vezes tem um bocadinho de lentidão, mas não é nada de especial. É de facto um menu, meu Deus, dava-se para nos perdermos aqui. Uma coisa que eu gosto, à semelhança de outros fabricantes, não é tudo digital. Ainda temos botões analógicos, nomeadamente start-stop lógico para o volume e zonas de aclimatização também podem operar no analógico. Na medida em que temos estas típicas roldanas da Range Rover, ok, da Land Rover, dá para fazer scroll aqui, temperatura, e para os bancos aquecidos e ventilados, dá um clique, 3 níveis para aquecidos, 3 níveis para ventilados. Portanto, simplesmente brutal. Neste eu encontrei volante aquecido, provavelmente não tem. Pronto, ainda faltarão, claro, opcionais aqui nisto. Isto é uma coisa louca. Depois temos o nosso seletor, creio que é
Este material aqui por cima, não sei se isto será Alcântara, mas é muito agradável de mexer ao toque, é muito giro. Pronto, este está associado sempre à caixa de 8, também já lá vamos, agora vou falar dos blocos já de seguida. E depois então o nosso botão específico para o all-terrain, portanto sobe a roldana, mexem, é o típico. Enfim, em modos de condução eu digo-vos uma coisa, este carro também. Vocês têm o Eco, pronto, optimizar consumos é o que faz sentido no plug-in. Depois entro no Comfort, que é no fundo normal para o dia-a-dia, Gravelly Snow, Mud Ruts, Sand, rock Crawl, Wade, ai meu Deus, isto é para dentro de água, não é? Ah, é, exatamente. E depois o Dynamic, que é no fundo o que eu vou meter agora, e era onde eu estaria a maior parte do tempo com este carro, sendo que para fora de estrada tem todos os outros, ele depois vai fazer ajustes, do controle de tração também, das mudanças, então é o normal, e a acompanhar isso com todas as câmaras, com o... isto aqui também tem o Hill Descent, portanto o cruise control para fora de estrada, no fundo. Pá, é uma série de coisas, de facto, vocês perdem-se neste carro. Depois mais espelho retrovisor, mas é muita coisa mesmo. Então, amigo. Pá, tirando isto, conforto, estas poltronas brutais, perfuradas em branco, eu adoro isto a contrastar, mesmo muito, muito, muito fofinhas também. É um sofá isto. Pá, brutal, o conforto, isto, a suspensão, vocês não sentem nada, vidro duplo, vão mesmo aqui numa cápsula, numa bolha vossa, é só belíssimo este carro. Para conduzir fora de estrada, para conduzir a sério, porque este carro sente-se mesmo dinâmico, eu digo-vos, eu partei com ele, vocês não têm noção, vocês metem no Dynamic, que é onde eu estou agora, que é no fundo o Sport, e desligam o controle de estabilidade, que também dá no nosso menu do carro, ok? Vem aqui, agora por exemplo, vou meter off, e o carro envia praticamente tudo, envia muito para trás, muito para trás. Simplesmente há aqui um delay da passagem do motor elétrico para o térmico às vezes, se não meterem, por exemplo, se meterem logo no modo Sport da caixa, que dá, ele ativa o térmico e aqui vão sempre no térmico. E se controlarem as patilhas, por exemplo, agora vou quarta, terceira, agora por exemplo, se eu meti a segunda, acelero, eu estou a controlar tudo, ok? É só incrível a resposta disto, esqueçam. E portanto, imaginem, saídas de rotunda, fora de estrada, tudo isso, vocês pisam a fundo, têm mesmo que ter muita atenção, porque o carro atravessa-se todo, é uma loucura, o que conseguem fazer com isto? Derrapagens com este carro, assim, brutal. Claro que eu sei que não é o único, muito na concorrência também há, BMW, Mercedes, mas é só incrível olhar para este carro e perceber o que ele é capaz de fazer. E ali ainda aproximei-me da moto, vai mostrando logo aqui a câmera e o fake drone. Ai, é bem. E assim a desmontar a gasolina, pronto, é um instantinho, não é? Mas de facto, este carro sente-se bem dinâmico. Eu digo-vos, vocês olham para isto, olham para ele, para o peso dele, e nunca pensamos que de facto ele é capaz de fazer o que na realidade consegue fazer. Pronto, se vocês souberem o que estão a fazer, não é? É muito interessante a direção aqui no dinâmico, o feedback. Ela é relativamente leve, mas sentimos algum contacto, vejam. É brutal, brutal. E depois tudo isto com um conforto, que é incrível só conduzir isto. Fora de estrada, dentro de estrada, a fazer velocidade, a fazer curvas. Eu fiz uma estrada, eu tenho andado aqui, curvas contra curvas, transições de peso, o carro sempre niveladinho, e nós conseguimos meio que controlar isso nos gráficos, principalmente naquele que mostra o diferencial, o bloqueio diferencial, e quando abrem ou fecham e controlam o nível. Pá, é incrível. Eu digo-vos, é incrível este carro. Motorizações, 3, o D300, que é o diesel, o único. E depois os plug-ins, ainda não há informação de V8, SVRs, nada. Plug-ins, temos este, que é o de entrada, P440E, com 440 cavalos, 650 Nm de binário. E depois o P510E, este já tem 510 cavalos, imaginem, esse então, meu Deus, isto já é assim, 510 cavalos. E 700 de binário, uma loucura. Ambos associados a um pack de baterias também de 38,2 kWh, sendo que a capacidade útil não vai muito além das 31 kWh, ok? Agora, o que é interessante é que este é também um dos plug-ins do mercado que tem mais autonomia elétrica. Eu há uns tempos trouxe, há uns dias, aquela série 2 Active Tourer, claro que não tem nada a ver e aquilo já tem muito, me surpreendeu-me, mas este tem, em ambos os plug-ins, cerca de 113, algo do género. Pá, é uma loucura. De facto, é muita autonomia elétrica já para um plug-in. Pronto, agora temos 27, pessoal, eu vim a descer, já regenerei 2 km, temos 27, tínhamos 25 quando começámos, portanto, ah, porque eu meti o save, exatamente, está ali save, portanto, é muita coisa interessante, e é fantástico o que já conseguimos ter em plugins. Eu já adorava o anterior Sport plugin, e este, pá, inevitavelmente está bem melhor, é pá, está mais bonito, eu acho, tem mais coisas, está mais tecnológico, está mais dinâmico, o outro era mais matacão, eu acho, este parece mais dinâmico, e mais aerodinâmico também, provavelmente, é incrível. Portanto, não me admira que, pronto, o preço a pagar no nosso mercado seja esse. Vamos despedir aqui. Isto não é o carro indicado para rotundas, como é evidente.
mas vou só fazer uma saída para vocês perceberem. Selva Geriz, vou meter segunda. Estou em segunda, ok. E com o piso molhado, claro que naturalmente tudo isto é mais enaltecido. Tenho o controle de estabilidade aqui completamente desligado. E vejam isto. E se eu lhe der assim... É uma loucura, não consegue fazer com isto. A caixa é eficiente, ok? Trabalha bem esta caixa de 8. Aqui vem pelas colunas, mas por fora garanto-vos que também ouvem bastante. Portanto, é brutal o desempenho disto, pá. Eu agora estou a operar eu no suporte, nas patilhas, pode ser só o carro. Mas é brutal. Sentimos às vezes só um lag e é normal às vezes entre a transição e o elétrico e o térmico, mas o carro tem muita resposta, muita resposta. A caixa funciona bem, já conhecemos também as caixas. Epá, é brutal. É brutal. De facto, isto com um SVR, um V8, eu nunca experimentei nenhum nem da geração anterior, mas é um carro incrível. Agora, por exemplo, no Dynamic, ele mostra-me ali RPM no head-up. Está sempre a mudar a informação, incrível. Vou só parar aqui já agora, pessoal. Vamos despedir, vá. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no meu site para o blog jmreviews.pt, página Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Só um arranque muito rápido. Pressionar o travão, acelerador, boost building. Está a crescer, a crescer, a crescer. Bora. Aqui levanta à frente toda a aposta. Isto não anda nada mal, pá. Isto do 0 ao 100 também seria interessante. Eu aqui estou a subir. Portanto, um 0 ao 100 neste carro, digo-vos já que... É bem, é capaz de surpreender, muito, muito bom. Aqui lá está, dentro do grupo, há um que eu adoro, que é também o plug-in, foi aquele F-Pace que eu experimentei no facelift e plug-in, pá, incrível. Pá, isto aqui é simplesmente é um Range Rover, é diferente da Jaguar, não é? Isto é um carro para mais aptidões, para mais espaço, para mais conforto, é outro estatuto, é outro carro, mas de facto procuram algo do género, o F-Pace para outro preço, acaba por ser talvez até um bocadinho mais dinâmico, com um nível de potência já interessante. Eia, mas é só loucura. É só loucura este carro. É loucura mesmo. Range Rover é loucura. Este então. E eu acho que ele manda muito para as colunas, mesmo assim. Ouçam-me isto. Caixa super rápida também. A operarmos nós aqui nas patilhas. E mesmo no Dynamic, suspensão super interessante. Temos mais contacto, sentimos, mas nunca perca a compostura, o conforto. Ei. Só brutal isto. Vejam-me isto, pá. Transições de peso, como se não fosse nada. Nada. O carro sempre niveladinho. Nós sentimos que o carro está sempre nivelado. Para nos dar, de facto, essa confiança, esse conforto na condução. Agora vai querer ver um alto. Oi! Segunda. E yeah, é bem, sentimos sempre ali a tentar fugir. Sempre, sempre, sempre ali a enviar muito para o eixo traseiro, pá. É uma coisa louca mesmo. E yeah, é bem. Afunda a saída de curva. Brutal este carro, só brutal. Adorei isto. Não há como não gostar, é impossível. Esta é a realidade. Portanto, agora venha lá o Vojo, o Range Rover, o Big Brother.